na estrada, o local. Chaca com 42 minutos, 18 segundos, 68 décimos. Significa que tem tido um grande trabalho até aqui. É claro que as vitórias não surgem se a gente não trabalhar. Com a ajuda da minha equipa tenho trabalhado imenso e eles têm-me ajudado. A Rádio Checa é uma grande equipa e este era um objetivo da época proposto para eles. Estou feliz por cumprir esse objetivo. É claro que esta época já tem sido um pouco longa, tenho feito muitas provas. Hoje senti um pouco esse cansaço, mas amanhã já estou de férias, uns diazinhos. Para relaxar. Vamos, go! Vamos, campeão! Anda! Na estrada dorsal número 40. Sumiu, volta! Opa! Tudo para a frente!